acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/Brasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNIBrasil, e acesse sni.org.br. Programa Aceite Onoye na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Este é o momento de exercitar sua mente e seu coração através das palavras da verdade que chegam para tornar sua vida radiante. É aqui agora, no programa Aceite Onoye, um modo feliz de viver. Às vezes rezamos e parece que tudo continua no mesmo, não é? O que será que está acontecendo? O que se deve saber e praticar para que a oração surta maior efeito? A preletora Kátia Metransaita é quem explica mais sobre o tema, que com certeza esclarecerá tudo o que você gostaria de saber sobre o poder efetivo da oração. Quando a oração não se realiza, o importante é verificar se a pessoa não está tendo algum tipo de sentimento que precise perdoar. Então prepare-se para aprender com tudo que o programa de hoje reserva para você. Fique ligado! Teu corpo carnal é uma música executada por tuas cordas mentais. Mesmo que finde a interpretação musical, o executante não morre, porque ele, sendo filho de Deus, é imortal. Aceite Onoye convida a todos para participarem da festividade do Santuário Roseau do Brasil em 2016. É uma festa espiritual em que inscrevemos nos registros espirituais o nome das pessoas que amamos e que não estão mais fisicamente conosco, para que recebam nosso amor sob a forma de oração 5 vezes ao dia durante 1 ano. Além da oração aos antepassados, há uma cerimônia especial em que dedicamos orações para as almas dos anjinhos abortados, enviando-lhes vibrações de amor que os conduzirão ao perdão e à felicidade. Venha participar deste grandioso evento. 10 de abril de 2016, das 9 às 11 horas, cerimônia em memória dos antepassados. E às 13 horas, cerimônia no Monumento aos Anjinhos Anônimos dos Países Ibero-Americanos e África Latina, na Academia de Treinamento Espiritual da Aceite Onoye de Ibiúna, São Paulo. Você, eu e mais 12 mil pessoas, juntos, orando pela felicidade dos nossos queridos antepassados. É muita emoção! Para mais informações, acesse nosso site www.sni.org.br ou visite uma de nossas sedes. Somente o coração grato é capaz de receber novas bênçãos. Contamos com você lá. Muito obrigado. Desemprego. É uma palavra que faz parte da vivência de muitas pessoas, mas pode deixar de fazer. Como? Preste bastante atenção no que a Kelly Cristina de São Bernardo do Campo tem a nos dizer de como ela venceu o desemprego na vida dela. Eu fui até a Aceite Onoye num domingo de manhã, fiz uma forma humana, né, número 7 para desemprego, e coloquei meu nome para trabalhar de voluntária, que ia ser numa segunda-feira de manhã. E aí eu saí de casa na segunda de manhã, estava indo para a Aceite Onoye e vi uma placa assim, precisando de auxiliar de departamento pessoal. Aí eu entrei no escritório para pegar informações sobre o emprego. Aí o
cara lá que estava me entrevistando pegou e falou assim: ah, tá precisando com tanta urgência que você pode ficar agora, já começar já? Eu falei: ah, posso, né? Aí eu já comecei a trabalhar no mesmo dia, nem cheguei aí na City Onoe, que eu ia ir para ajudar, né, voluntariamente na segunda de manhã. E graças a esse emprego eu paguei toda a minha graduação, me formei, eu já sou enfermeira. E eu acho que, assim, ajudando o próximo, a gente tem retorno disso, né? E acho que a City Onoe me levou até isso, sim, foi muito bom. E a forma humana, né, que é esse papel, né, vamos dizer assim, que nós escrevemos o nome, fazemos um pedido e recebemos orações diversas vezes no dia. Você acredita que esse seu ato, né, de escrever o teu nome, colocar ali o pedido, te auxiliou também a conquistar esse seu emprego? Eu acredito tanto que, inclusive na graduação, eu fiz 5 anos de faculdade. Durante toda a faculdade eu fiz forma humana todos os meses, todas as provas. Graças a Deus eu fui muito bem, assim, nunca reprovei, nunca levei DP e nunca fiquei desempregada, gente. Foi a única vez, graças a Deus, assim, eu não tenho medo do desemprego porque eu tenho fé. E na forma humana e nas orações da Seti Onoe. Qual o desejo da forma humana que você colocou? É o número 7. Na época foi o número 7 que foi o pré-emprego. E na graduação eu coloquei o número 6, que é êxito nos estudos. E hoje eu faço o número 1, que é a manifestação da imagem verdadeira, que é para mim ter mais êxito nas minhas orações. Você acredita que, por exemplo, as pessoas que estão assistindo o programa agora estejam passando por essa dificuldade de conseguir encontrar um emprego? Elas se doando, né? Foi isso que você disse. Elas colocando à disposição de ajudar, eventualmente, alguma entidade carente, ou até mesmo em casa, ou se colocando à disposição dentro de algumas empresas, em trabalhos voluntários. Esse ato de amor, ela vai realmente emanar para o universo e vai vir coisas boas para ela? Ah, com certeza, com certeza. Eu acho que isso já é um começo para vir coisas boas mesmo. Acho que é um serviço voluntário, para não ficar, porque se não fica em casa, fica deprimido, né? Ai, não consigo nada, né? Então, pelo menos você fica com a cabeça vazia, você está ajudando o próximo e com certeza vem coisas boas para você. Que legal, obrigada, viu? Então, se você quer conhecer mais sobre a Seti Onoe e também sobre a forma humana, não é, Kelly? É só você entrar em contato agora no 0800-7702-600 ou através do nosso site www.sni.org.br. Venha ser mais feliz aqui na Seti Onoe, venha, venha, venha. Tem gente que reza, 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 mas acaba reclamando que sua oração não surte efeito. É preciso orar com fé e cultivar também o sentimento de gratidão, para que a oração surta maior efeito. Preletora Kátia Metran Saita. Hoje estarei falando sobre um assunto muito importante e muito interessante. É sobre o porquê que às vezes a oração não se concretiza ou às vezes não surte o maior efeito. Eu estarei usando este livro, que é Reconstruindo a Vida Humana, de autoria do professor Masaharu Taniguchi. Então, neste livro, o professor fala: muitas vezes as pessoas dizem, eu oro tanto, faço oração, estou sempre fazendo oração, mas a minha oração não se realiza ou não se concretiza. Não ocorre isso às vezes? Então, por que será que é assim? Outras vezes, não surte o efeito desejado, né? Conforme a pessoa vem mentalizando ou vem orando. Então, a Seti Onoe ensina que, nesses casos, quando a oração não se realiza, o importante é verificar se a pessoa não está tendo algum tipo de sentimento que precise perdoar. Algum ódio, alguma mágoa, algum sentimento, ressentimento que está tendo e que há necessidade de perdoar. Então, nós devemos ter o sentimento de perdão para com todas as pessoas, para os fatos que ocorrem na nossa vida. Porque, vejamos, na nossa vida, no nosso dia a dia, no nosso cotidiano, sempre ocorrem algumas coisas, não é verdade? Sempre ocorrem fatos e que às vezes guardamos ressentimentos. E quando isso ocorre,
A Setione nos ensina que nós temos que perdoar a tudo e a todos. Porque apesar de, na imagem verdadeira, nós sermos filhos perfeitos, maravilhosos, na essência nós somos isentos de qualquer tipo de pecado, de qualquer tipo de sentimento ruim, às vezes no mundo fenomênico nós guardamos determinados sentimentos, não é? Então é preciso perdoar. Devemos, diz aqui neste livro, nos lançar no seio da misericórdia de Deus. Porque o que é misericórdia? Deus é misericordioso, não é assim que aprendemos? Misericórdia de Deus é aquilo que perdoa. Então, lançar no seio da misericórdia de Deus significa quando nós nos sentimos totalmente perdoados por Deus. Agora, nós próprios temos que nos analisar. Será que não estamos tendo um coração um tanto rígido? Né? Aquele sentimento inflexível que não quer saber de perdoar aquilo que aconteceu conosco há anos atrás. Algum familiar disse alguma coisa para nós, não é? O marido, ou a esposa, os filhos. Aquilo que nós guardamos, temos que procurar, de uma certa forma, eliminar, e é através da oração do perdão, que a Seitianuia ensina de forma tão maravilhosa que nós aprendemos a fazer, é que nós vamos conseguindo eliminar esses sentimentos. Então, a Seitianuia, ela nos ensina a suscitar este sentimento de perdão através de palavras, palavras da oração do perdão. Todos já devem ter ouvido essa oração do perdão, não é? Devem lembrar dessas palavras. Então, vamos novamente suscitar em nossa mente esse sentimento de perdão através dessas palavras da oração do perdão, para que a gente possa colocar em nossos corações essa paz, essa tranquilidade, não é? Então, como é que é mesmo que a Seitianuia nos ensina a oração do perdão? Eu lhe perdoei, você me perdoou, não é assim? Então, vamos falar bem forte. Eu lhe perdoei e você me perdoou. E aí, em seguida, nós afirmamos, eu e você somos um só perante Deus. Mais uma vez, eu e você somos um só perante Deus. E aí nós continuamos a oração ampliando não só o perdão, mas chegando ao amor. E aí nós dizemos, eu amo você e você me ama também. Vamos lá? Eu amo você e você me ama também. E aí sentimos um só dizendo, eu e você somos um só perante Deus. Eu e você somos um só perante Deus. E além de amar, agradecemos a existência do outro dizendo, eu agradeço a você e você agradece a mim. Eu agradeço a você e você agradece a mim. Por quê? Porque nós somos um só perante Deus. Porque nós somos um só perante Deus. Obrigado, obrigado, obrigado. Então, podem aplaudir, né? Porque realmente é uma oração maravilhosa. Então, se nós já estamos perdoando, amando e agradecendo a essa pessoa, é natural, então, que eu deseje a felicidade da outra, não é mesmo? Então, eu vou dizer, oro profundamente pela sua felicidade, fulano ou fulana. Oro profundamente pela sua felicidade, que você seja cada vez mais feliz. Então, vamos dizer essa parte? Oro profundamente pela sua felicidade. Seja cada vez mais feliz. Esta é a oração de perdão da Seitianuia, que nós devemos praticar. Então, com estas palavras, nós vamos suscitando em nossa mente o sentimento de perdão. E com o sentimento de perdão, purificamos o nosso ser. E aí, a oração que estamos praticando diariamente vai ter um efeito maior. Vai surtir efeito quando esta oração ela é feita de coração limpo, sem rancor. Então, aí eu posso idealizar o que eu quero, não é? Fazer as orações para concretizar o meu desejo. Então, é importante suscitar esse sentimento
de perdão. E aí o que ocorre quando essas palavras da oração do perdão começam a penetrar dentro de mim? Sabe o que ocorre? Ocorre que começa a atuar uma lei chamada lei do perdão. E a lei do perdão possui assim uma força fantástica. Por quê? Porque ela faz eliminar as causas, ou melhor, os frutos, melhor dizendo, os frutos daquele ressentimento que eu estava guardando, daquela mágoa, daquele ódio, daquele pecado, daquela consciência de pecado. Elimina. E quais são esses frutos dessa consciência de pecado que estava me incomodando? É a doença, é o sofrimento, tudo isso de desarmonia era fruto daquela consciência de pecado, de ter odiado, de ter guardado mágoa. A partir do momento em que eu faço oração de perdão, atua a lei do perdão e elimina-se tudo quanto é manifestação que é fruto daquela consciência de pecado. Então aí manifesta o quê? A imagem verdadeira que nós chamamos na Seitunuyê. É a liberdade total. É a liberdade do Filho de Deus. Muito bem, então assim nós podemos fazer a oração dessa forma para concretizar aquilo que mais desejamos. Mas mesmo assim, às vezes, as pessoas dizem, eu já fiz oração de perdão, estou fazendo oração de perdão, mas mesmo assim a minha oração não está surtindo o efeito desejado. Às vezes ocorre. Então, nessa hora, é preciso entender o que a Seitianoye nos ensina. Se eu pensar que eu estou fazendo a oração e a oração não está sendo atendida, esse pensamento, oração não está sendo atendida, é um pensamento negativo que pode até invalidar a oração que foi plantada como sementinha, não é? Como se eu estivesse, por exemplo, tendo semeado uma sementinha na terra, e aí eu fico olhando e a semente não germina, e eu olho depois de uma semana, a semente não germinou, e eu fico pensando, acho que a semente não vai germinar, a planta não vai nascer. Da mesma forma que eu penso, acho que a minha oração não vai ser atendida, não é? O que significa? Significa que eu estou invalidando uma oração. Eu não posso. Eu tenho que continuar firme. Eu não vou lá cavucar a terra para ver se a semente já está germinando. Porque se eu fizer isso, o que vai acontecer? Eu posso até fazer a sementinha morrer, não é? Então eu tenho que deixar o tempo necessário. Neste mundo fenomênico, a oração deve ser feita por um período de tempo. Porque neste mundo fenomênico, nós vivemos um mundo de tempo e espaço, não é mesmo? Então tem que ter um tempo para a oração frutificar. E durante esse tempo, eu vou me aprimorando espiritualmente, vou crescendo nas minhas orações, vou com a minha convicção, vou aumentando a minha fé, a minha convicção, com certeza a oração vai ser atendida. E por que eu tenho tanta certeza assim? Porque sou filho de Deus. E por quê? Se eu desejo algo, é porque eu conheço que esse algo existe. Assim a Seitianoye ensina. Por exemplo, uma pessoa que deseja um carro, não é porque ela conhece o carro, ela sabe o que é um carro, por isso ela deseja um carro. Quem não sabe nem o que é carro, nunca viu carro, alguma vez vai desejar o carro? Não sabe nem o que é. Então, se eu desejo algo, é porque eu, no fundo da minha alma, eu sei que aquela coisa existe, que aquilo é possível de ser realizado, porque no mundo da imagem verdadeira aquilo existe, por isso eu busco aquilo. Não é interessante? Então, com certeza a oração sempre é atendida, porque o que eu desejo, já que eu estou bem, perdoei todas as pessoas, perdoei a tudo, estou em harmonia com tudo, então o que eu desejo vai ser atendido, com certeza, mas isso precisa de um certo tempo para germinar. E no decorrer desse tempo, as pessoas têm que procurar não desanimar, mas acreditar, aumentar a sua convicção,
que a coisa está se aproximando, que o fato está se aproximando e está chegando e eu com certeza vou realizar esse meu desejo, não é? Então, o professor Masaharu Taniguchi diz que dependendo da fase em que nós nos encontramos de aprimoramento espiritual, as coisas vão acontecendo ao nosso redor de uma forma que é para nós aprendermos. Então, se hoje eu tenho um desejo grandioso, mas eu estou nesse momento, numa determinada fase da minha vida, eu preciso vivenciar ao máximo aquilo que eu estou passando, né? Aquelas experiências. Quando eu estiver muito bem com aquela situação, por exemplo, um professor de matemática dá uma lição para um aluno. Ele precisa aprender, digamos, a somar, que é a adição, não é? E depois ele vai, quando ele aprender bem a adição, ele vai passar para a próxima fase, que é a subtração, vai aprender a diminuir. Ele não passa para a fase seguinte enquanto ele não aprendeu bem aquela primeira fase, não é assim? Então nós também vamos atingir o nosso objetivo, que está mais adiante, quando nós tivermos antes tirado a nota 10 nessa fase atual da nossa vida. Então, as lições que nos aparecem hoje, como experiências de vida, né, como aprendizado, vamos procurar aprender essa lição. Ah, sim, entendi por que é que isso está me acontecendo. É para que eu possa perdoar mais. É para que eu possa agradecer mais. É quando eu entender isso, aprender essa lição e agradecer e perdoar, pronto, essa lição desaparece da minha frente. Aí vai aparecer uma situação nova, melhor, muito mais interessante, muito mais feliz, não é mesmo? Então, este é o ensinamento da Seichunye, ensinamento maravilhoso que nos ensina, principalmente neste livro aqui, que é o livro Reconstruindo a Vida Humana, do professor Masaharu Taniguchi, que nos ensina a amar, a agradecer e a perdoar. Eu agradeço a todos pela atenção, desejo a todos muitas felicidades e muitas alegrias. Muito obrigada a todos, muito obrigada. Como é maravilhoso aprender a ter uma vida repleta de paz e conquistas com a Seichunye, não é? Passemos então ao nosso momento de reflexão para nos aprimorarmos mais ainda. Quando for incumbido de um trabalho mais difícil e penoso, não resmungue, não reclame, mas veja nele uma chance para desenvolver-se. Muito obrigado. Dinamize sua capacidade. Rebeldes, filhos agressivos, filhos que não gostam de estudar, não gostam de trabalhar, filhos que muitas vezes falam, puxa vida, eu adotei, criei, me sacrifiquei e agora nem dão bola mais para mim. Muitas pessoas pensam assim e sofrem por causa disso. Como resolver? Hoje no quadro de perguntas e respostas, estamos aqui com o professor Heitor Miyazaki. Muito obrigado, professor. Muito obrigado, hein? Professor, nesse caso de pessoas que adotaram uma criança, por exemplo, e depois de tanto tempo, segundo muitos pais, falam, puxa vida, dei tudo, e hoje eles não reconhecem o valor de um pai e de uma mãe, e são agressivos, são rebeldes. Como agir nesse caso, professor? Se a pessoa adota uma criança com esse pensamento de ser um dia reconhecido, o filho realmente pode proceder dessa forma. Se a pessoa pensou, eu vou criá-lo, um dia ele vai me reconhecer o que eu fiz. Então, ela não criou por amor, criou por interesse de ser reconhecida. Esse é um fator que ela precisa corrigir esse modo de pensar. Outro detalhe é, são pessoas que adotam a criança e essa criança passa a ser realmente agressiva com os pais. É o caso que eu mencionei uma vez no programa de rádio, de uma senhora que adotou um menino. Esse rapaz já estava com 25 anos de idade e até chegou a agredi-la. Então, eu mencionei o seguinte, na verdade, ele não está querendo agredir a senhora, mas está querendo agredir a mãe biológica que o rejeitou. Então, a senhora procure, meia hora depois que ele entrar naquele sono pesado, ir até a cabeceira dele e dizer, na hora que ele estiver dormindo,
que está no lugar da mãe biológica e pedir perdão porque ela o rejeitou. E em seguida fazer a oração do perdão no lugar da mãe biológica. Ela fez isso 3 dias e o filho mudou totalmente o comportamento, passou a ser dócil, amoroso. Por quê? Porque ele perdoou a mãe biológica, mas ele tinha ódio da mãe biológica e transferia esse ódio na mãe de criação. Consequentemente, o problema estava se manifestando de uma forma desagradável para a mãe que criou. E o problema desapareceu. Então, é importante que possamos fazer com que as pessoas que mantêm aquele sentimento de ódio, elimine esse ódio e consequentemente, o amor passará a reinar nesse lar. Muito obrigado, professor Heitor. Muito obrigado a você que está sempre nos acompanhando através do programa da Sente Olhando a TV. Um forte abraço, muito obrigado. Contar com sua presença e ver o seu coração sorrindo é gratificante para nós. Porque na Sente Olhando todos somos filhos de Deus perfeitos e maravilhosos. Muito obrigado por prestigiar mais um programa Sente Olhando. Um modo feliz de viver. Muito obrigada e até o nosso próximo encontro. E com os sentimentos de reverência a todas as coisas do universo, vamos elevar nossos pensamentos a Deus através de nossa oração. Oração para eliminar os defeitos. Devemos perdoar a todas as pessoas, inclusive a nós mesmos. Devemos nos perdoar por nossos próprios defeitos. Um bom método para nos perdoarmos e destruir nossos defeitos é mentalizar o seguinte: eu já me perdoei, Deus já me perdoou e me tornou perfeito, portanto, não tenho defeitos. Muito obrigada.